salve, galera! Beleza? Eu sou o Alex e hoje estamos aqui para mais um episódio da nossa série de Minecraft Mods. Para vocês que gostam, estamos aqui com mais um vídeo de bonequinhos de argila. E detalhe, se você não tá acompanhando o canal direito, clica no card porque eu já fiz o primeiro vídeo, meu queridão. Vai lá para você entender como é que funciona a dinâmica desse mod, tá? Como a gente já fez um vídeo, a gente já sabe como é que funciona. Hoje estamos aqui junto com o Kaique pra gente fazer uma batalha entre bonequinhos de argila azul, que é a cor da minha skin, contra bonequinhos de argila vermelho, que é a cor da skin do Kaique. Tem um probleminha que sei. Qual probleminha, Kaique? Vem cá, eu pensei que a gente ia fazer batalha de galinha. Não é Oxi, galinha, por que não? Você colocou galinha aqui? Não é galinha, não? É argila, Kaique. Eu sei que é igual, mas argila. Argila. Entendi. Essa gira, é esses Kaique, é diferente, mano. Eu não sei como é que funciona essas coisas. Olha. Mas é o seguinte, galera. Isso daqui vai ser basicamente um minigame que vai funcionar da seguinte forma, tá? Aqui vai ser o início, aonde a gente vai colocar o soldadinho de argila, e nesses locais aonde vai estar os quadradinhos, vai ser aonde que a gente vai equipar eles, com cavalos, espadas, escudos, tudo que a gente consegue equipar um soldado de argila, tá? E aqui, depois que a gente equipar eles, vai abrir essa sala, e aí que vai ser a hora do PVP, Kaique. Aqui que vai ser onde vai ver quem é o soldadinho mais forte de todos da parada, entendeu? Fechou, fechou. Quero só ver, hein? Eu também. Lembrando que não vale olhar aqui não, hein? Não vale é você também não, eu preciso ter a parede. Sai daqui, pilantra. Tá ganhando aqui já. Ah, pera aí. Pera aí, rapidinho, pera aí. Só o idiota. Aqui, tá bom. Vamos lá então, Kaique, ó. Eu vou colocar aqui então o cronômetro pra mim. Eu vou dar tipo um minutinho e meio. Acho que é ótimo já, né? Um minutinho e meio, ok. Pra gente ter o tempo de pelo menos pensar o que a gente vai fazer na estratégia, tá? Então, 3, 2, 1. Cronômetro ligado. Vai, Kaique, tá valendo. Pode escolher já. Tá. Lembrando que é 6 packs, né? É, a primeira rodada é 6 packs só. Fechou, fechou. Não pega mais que isso. Pegando aqui já. Aqui. Deixa eu ver o que eu vou fazer. Tô gostando, meu querido. Eu tô achando, gente, que vai dar uma batalha muito boa. Porque o Kaique, ele manja desse mod. Entendeu? Ele conhece muito bem. Então, vai ser uma coisa bem... Apesar que a gente tá com as mesmas coisas, né, Kaique? É, a gente tá com as mesmas coisas. Agora vai de estratégia, entendeu? É, agora vai de estratégia. Oxi! Eu coloquei meu soldadinho de argila aqui, Kaique. E saiu um aleatório aqui, parecendo a Herobrine. Saiu? Aham. Deixa eu ver, deixa eu ver. Sai daqui, sai daqui. Não, depois você vê, depois você vê. Ah, qual é? Bisiroteiro. Eu tô colocando Beleza, aqui já. Beleza, tá? Foi. Bom. Não, tá espalhando os meus aqui. Não vou soltar ainda meu soldadinho de argila. Só tem um problema, Kaique. A gente vai ter que multiplicar os negócios aqui, viu? Porque não vai dar a contagem certa. Porque tem quase mais de um pack de soldadinho. Entendeu? Tipo, tá ligado? Os equipamentos. Coloca mais aí, tá no GE mesmo. Beleza, aqui. Beleza. Tá, já liberei os meus aqui, hein, Kaique, pra começar a se equipar. Já liberou? Se apressa aí, filho. Já comecei a liberar aqui já. Meu tá quase. Okay. Tá, pode pôr soldadinho então? Já, não, já pode começar a equipar já. É o tempo que a gente tem. Entendeu? Coloquei aqui então, coloquei. Aqui, já soltei os meus também. Já soltou? Demorou. Eu vou colocar aqui então aqui os meus aqui. Fechou. Ai. Você não também quer se equipar, fechou. Não. Tá acabando o tempo. Tá vendo? Não! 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 Ah, mano, meu soldadinho é burro, velho. Ah, o meu também, eles não querem pegar. Não, não é que eles não querem pegar, Kaique. Eles estão se juntando e se matando, velho. Calma, se eu tive matando? Uma ideia. Aham. Uhum. Vou ter que trazer eles pra cá. Aqui, ó. Me segue, me segue, me segue. Isso, vem pra cá. Isso, meu querido. Kaique, a gente tem exatos 10 segundos pra acabar aqui, hein? Tá bom, tô acabando. Fechou. Eu acho que o meu já foi também. Eu vou colocar o rei de uma vez. Então tá, Kaique. Eu coloquei o meu, mas ninguém quer virar rei, pelo visto. Ó, 3, 2, 1 e... Acabou nosso tempo. Pode fechar aí. Pode abrir a cela. Pronto, coloquei o rei. Nossa, de zero. Já criei o rei. Eu não criei o rei! Meu Deus do céu, o meu também não foi. Nossa senhora! Nossa! Galera, mano, pra vocês terem noção, tem 6 packs de soldadinho de argila nessa bagaça, rapaziada. Dá só uma olhada como é que tá essa treta. Quem você acha que vai ser, Kaique? De verdade, sendo sincero. Ah, sendo sincero, acho que você. Eu não sei, mano. Tá muito variado as cores. É porque, tipo assim, eu não sei se é porque... Pra mim tem muito azul. É porque, tipo, o meu nem todo está equipado com coelhinho. O meu também não equipou direito, não. Você acredita que eles não vão pegar as coisas? Eu fiquei bolado então, com isso, mano. Olha aqui pra você ver. Até agora aqui é os itens, ó. E sabe o que é o pior, Kaique? Burro. Quando você coloca o rei, eles se juntam e começam a se matar no início. Se junta? É, eles começam a ficar um perto do outro e se matam. De apertar, não, tá ligado? Até que o meu não se matou, porque o meu foi burrinho e não conseguiu pegar, não. Mano, não acredito que eu vou perder ainda. Não acredito nisso. Não vai, calma, deixa eu pegar os itens pra não lagar. Eu não acredito nisso, mano. Tá tendo mais vermelho do que azul. Vamos azul, vamos azul! Ganha dele! Não, olha aqui pra trás aqui, vocês vão onde é que tá. Vou até te ajudar, vou abrir a porta. Você tá vendo como é que eles é bem amiga mesmo, hein, Kaique? É bem do meu time eles. Não tem nem como eu atrair eles pra cá, vou ter que esperar a treta agora. Olha aqui. Deixa eu ver aqui, ó. Mano, que treta que é essa? Ou, na hora que começar a destacar, Kaique, vai começar a morrer fácil. Porque aí vai ter mais vantagem.
o que tiver mas mais sabe player. Sabe o que eu tô vendo aqui? Eu fui pegar os itens. Tem mais soldadinho morto meu do que seu. Certeza? Quanto que tem aí? Absoluta. Aqui, ó, eu peguei 12 do meu e... Ah, não, mentira. Você tá ganhando. É, porque eu tava contando com seus cavalos. Filho da mãe, ele tá ganhando, mano, dele tem mais. Ah, mano, oh, que pilantra. É muito. Demora muito. É, demora muito, Kaique. Você tem noção? Eu não consegui colocar nenhum meu rei, mano. Eles não colocaram a coroa, por isso que ninguém seguiu. Sabe o que a gente pode fazer pra tentar acabar um pouco mais rápido? Colocar menos, vamos colocar uns 3 packs, ó, acho que tá aqui, bom. Ó. É, mas pra poder acabar isso aqui, ó, pode tacar pólvora? Ah, é, explode, né? Ah, aí, ó, coloquei, ó. Tá vai, aqui. coloca o tanto. Agora vai ter os famosos guerreiro bomba. Se morrer, você explode. Eita! Pega! Eita! Quem que sobrou ainda? Ah, tem uns aqui, os meus ainda, hein, Kaique? Tem uns aqui, ó. Só que sabe o que eu tô vendo? Se for parar pra contar em quantidade, pode dizer que você ganhou, porque tem mais cavalo do que a minha personagem tio. Então, só que a questão é essa. Os que conta pra gente mesmo, Kaique, nem é os cavalos, é sim os jogadores. E o teu, sim. Eu acho que tem mais, ó. Não, e olha a vantagem que eu peguei, que, tipo, meu soldadinho tá pegando seus cavalos também. Kaique, eu vou ter que fazer um negócio aqui, ó. Eu vou ter que dar um rei pra esse, porque, olha lá, pronto. Finalmente tem um rei. Agora como é que eu faço pra levar ele pra lá? O rei tá parado! Quebrei, pronto. Aí, agora ele foi pra treta, todo mundo segue o rei, vai! Vamos ver! Vai, tão seguindo. Ah, mano, acho que o Kaique ganhou essa, Será, mano? Acho que você ganhou. Acho que não tem nem azul, meu, mais, Kaique. Esse ficou uma pipoca, pulando pra lá e pra cá, ó. É, mano, não tem, só tem aqui, ó. Tem uma aqui, ó. Ele tá querendo passar? Deixa eu ajudar ele aqui a passar, vai. Aqui. Kaique, aqui atrás acabou, hein? Não tem mais. Acabou? Deixa eu ver. Aqui acabou, não tem mais. É. Ó, tem o meu preso aqui. Tem outro preso aqui. E aí? Junto com o seu. Ah, tá acabando, falta pouco. Ó, o meu tem 1, 2, 3. Ah, acabou. 4 vivos. O meu tem 4 vivos. E os seus? Tem 4 vivos? E os seus? Ah, tem 1, 2, 3, 4, 5. Ah, tem uns 10. É, o do Kaique ganhou a primeira rodada. Não tem nem como discutir isso. O dele tem muito mais do que os meus. Apesar que o meu foi bom, né? Ele nem colocou o rei, nem seguiu ninguém, mano. Não gostei disso, não. Vamos lá então, Kaique. 1-0 pra você. Essa eu aceitei. Fechou. Tira tudo. Já sobe a barreira de novo aí. Vamos colocar agora a estratégia, mano. Velho, que ódio, mano. Eu não sabia que eles não iam seguir tanto assim, não, velho. Kaique, eu acho que é bom, tipo assim, a gente colocar as coisas só no topo. Só na frente aqui, ó. Pra equipar. Calma aí, deixa eu entrar aqui. Sabe o que eu fiz, Alexei? O quê? Foi justamente isso que eu fiz. Eu não fiz isso, tipo assim, filho da mãe. Na verdade, eu coloquei em todos. Só que os principais mesmo, eu coloquei no da frente, entendeu? Tá, já limpei aqui. Entendi. Então tá, Kaique. Já prepara pro segundo round. Agora vai ser somente 3 packs, tá? Só 3 packs? Tá só bom, 3 packs. Bom. Não coloca mais que isso, ó. Agora eu vou pegar esse aqui, ó. Esse aqui vai ser OP. Presta atenção como é que vai ser, mano. Isso aqui vai ser da hora. Isso aqui eu curto. Vamos lá tô então, Kaique. Coloca aqui então o cronômetro. Vou reiniciar aqui. Vou zerar. E agora vai ser 2 minutos pra gente se equipar, tá? Porque eu acho que 1 minuto e meio foi bem pouco. Vamos lá então. Tá bom. 3, 2, 1, hein? Valendo. Vai. Coloquei primeiro, segundo, terceiro. Tá, agora eu tenho que colocar aqui. Tá rápido? Ah, tá ligado. Depois de perder muito tempo, você aprende, né, Kaique? Como é que funciona? Tá, tô criando os meus aqui, ó. Ah lá, agora eu tô aprendendo como é que faz pra se equipar eles aqui, ó. Pega aí, tá conseguindo? Tô conseguindo aqui, ó. Tá indo de pouquinho em pouquinho. Só não pode fazer igual a borrada que eu fiz. Sabe por que eles não pegaram o meu no começo? Por quê? Eu esqueci de abrir a porta. Não, mas você também ajuda muito, né, Kaique? Uai? Aí, agora tá, eu tô fazendo meu exército. Meu exército tão tá ficando bolado, fi. Sabe o que eu quero, porém, Kaique? A última vez eu coloquei. Dropei um pack, tá ligado? E aí eles ficam se matando ao invés de coisar. E se ajudar. Ah, verdade, tem isso, né? Pronto, eu acho que já equipei todos aqui com uma espadinha. Falta só esse daqui. Agora eu vou partir pra equipar com esse daqui, ó. Nossa, eu acho que esse aqui você vai tacar não, hein, Kaique? Isso que daqui. Que você tá colocando? Não sei, você vai ver na hora. Não pega Pegasus não, né? Não, você já tem. Todo mundo tem isso aí. É tá, de igual eu já coloquei igual. Os meus. Já colocou? Tem tempo ainda, tem já. Mais de um minuto, relaxa. Tem tempo mais de equipar. Minuto, tá bom. Deixa eu ver. Ah, esqueci de colocar algumas coisas. Kaique, tá ligado? X... A tesoura, eles equipam nas duas mãos. Por isso que eles ficam indo atrás do outro. Não é só uma mão que eles equipam, é nas duas. Ah, é nas duas? Deixa eu ver. Ah, eu tô vendo, é verdade. Eles equipam nas duas. Ó, você eu acho que com escudinho pra eles? Escudinho, vou colocar agora. Tá, bota escudinho, boa, e armadura. Aqui pra você. Ah, não, nossa, se bem... eles ficam muito bonitinho. Fica, eles ficam bonitinho e fortes pra caramba. Só que eu tô vendo os que pegam espada não conseguem pegar escudo. Porque, tipo, fica com a espada nas duas mãos. É só uma mão que pode. Aham. Tá, tô equipando aqui, eu acho que já tá, foi tô acabando todos. Os meus também. Tô acabando meu aqui também, Kaique. Nem tem tempo, relaxa. Ah, beleza. Tem mais de 30 segundos ainda. Aproveita esse tempo aí, hein? Tá, tô aproveitando. Nossa, eu fiz uma cagada, ferrou. O que você fez? Agora eu não ganho.
E eu, sem querer, eu abri a cela e meus animalzinhos, tipo, espalharam tudo. Oh. Então eles não vão conseguir pegar a tempo. Eu acho que pelo menos agora todos os meus soldadinhos aqui estão equipados com armadura, porque da última eu nem consegui fazer isso. Agora é só fazer o mais de complicado aqui, ó. Juntar todos aqui nos animais. Vocês aqui. E agora vocês aqui, ó. Fechou. Boa. Mano, Kaique, um saiu aqui da coisa. Kaique! Kaique, ferrou! Eu vou ter que dar já terminou os teus? Já. Já libera então, já libera. Liberei. Aqui, ó, o meu tá preso lá atrás. E eu nem coloquei o rei de novo, mano. Só pra você ter noção. Ah, e você falando, eu esqueci também. Eu esqueci, mano. Ô, oh, eu não sabia que isso aqui ficava pra fora não, Kaique. Aqui, véi. Olha esse cocôzão aqui, os burrão aí que fora. Nossa. Aí, foi, tá indo pra batalha. Eita, bichinho, é a treta, galera, olha lá. Ixi, tá, Kaique. Agora eu acho que você ganha, mano. Ó, uns teus aqui já foi, hein? Tô percebendo que um seu já morreu aqui. Aqui, ó, vamos contar. Vou passar aqui, vou contar de novo. Vai pegando, tá, vai pegando e contando. Vamos ver quem que vai ganhar isso aqui. Ó, por enquanto tem dois mortos meu e nenhum seu. Tá, perfeito. Continua assim. Tô gostando dessa estatística aí, meu querido. Vira adoro. O jogo vermelho, vira o jogo. Continua, azul. Azul sempre ganha. Vamos lá, azul. Ó. Oh. Demonstra o poder aí, pra ó, ele. Nossa, eu já ia comemorar que primeiro morreu o seu, aí já veio quatro de uma vez mesmo. Nossa, Kaique, você tá morrendo feio dessa vez, hein, mano? Tô, mano, tô sendo massacrado. Sem querer farpar dá, assim. É porque dá. Eu coloquei armadura em todos os meus, Kaique. Consegui fazer essa estratégia aí, pelo menos. Eu não consegui. Então, é aqui, bem complicado. Ó, tem 8 mil mortos e 2 seu. Ixi, Kaique. Olha lá, 11 mil e 2 mil. Eu acho que o campo de batalha teu assim, só tem morte tua, olha, hein. Você, olha bem pra mim aqui. Eu acho que você não precisa de mostrar mais nada, não. Vou pegar o controle. Vou pegar o controle. Tá, resistência. Mano, só tem azul no campo de batalha. Não, aqui. Só morreu meu. Eu não perdi nenhum. Ah, não, morreu um, Kaique. Morreu não, aqui, morreu. Aqui, ó. Tô pegando tudo. Uhum, o meu morreu. Já tô com dois pack meu. Tem quatro seu morto só. O resto acho, é tudo meu. Eu acho que o teu já acabou aqui, hein, Kaique. Você deu um esculaço. Nossa, isso aqui não foi nem... Não, eu nem, passa, nem foi BBP, fi. Eu pisei em cima da garganta do Kaique, desse pescoço gigante dele, fi. Nossa senhora. Qual é? Vamos lá então, Kaique. Então tá 1-1. Esse aqui vai ser o desempate agora pra gente ver quem é o melhor treinador de soldadinho de argila, meu filho. Já tira aí, Kaique. Fechou. Tirei. Já limpa aí, ó. Oh, outra coisa, não coloca essa jagatirica aqui, porque, né, você viu que ela meio que consegue escalar os negócios. Beleza. Vamos fazer uma última entre aqueles porquinhos ou as vaquinhas? Pode ser. Porque eles não atrapalham em nada, tá ligado? Uhum. Eles não conseguem voar. Ó, oh, agora, mesma coisa, Kaique, só 3 packs, tá? Aham, tá bom. Agora o meu vai ser o azul escuro. 3 packs de 16. Vamos ver, tô confiante. Eu acho que dessa vez a gente leva essa vitória. Tá, eu vou com vermelho escuro agora, pepita. Eu não vou esquece com... da pepita não, hein? Ah, é verdade. Eu vou com o Bunny, Kaique. Branco dessa vez, hein? Fechou. Ó, coloquei aqui, eles aqui. Ó, eu vou ir com o Bunny aqui também. Pronto. Acho que a estratégia tá conseguindo bolar direitinho, hein? Eles estão me seguindo, tá. Obedecendo dessa vez, o que é difícil acontecer. Olha lá. O ruim é que só tem uns burrinhos que fica parado viajando aqui, olhando pra nada. É, narga, fica véio. Olhando pro tempo, olhando pra nada. Fica olhando o tempo passar aqui. Ah, eu acabei esquecendo, cair. Calma aí, deixa eu resetar aqui. O quê? Parar, zerar. Pronto, 2 minutinhos pra gente se equipar, hein. Ah, beleza. Tá, deixa eu pegar aqui. Eu tava aqui. Vendo aqui, mano, isso aqui, tipo assim, é igual guerra de verdade. Tem uns corajosos que vão pra guerra e tem uns covardes que vão lá pra trás. É, hein? Então, fica ele só vendo o povo morrer ali, ó. É, aí na hora que eles vê que tá de boa, eles vão atrás. Esses pilantra. Tô vendo isso. Mó pilantrinha eles. Aqui de um lado. Pronto, eu acho que já equipei todos aqui meus soldadinhos. Eu acho que estão todos fecha equipados. Aqui. O negócio é, eu não tô conseguindo colocar coisa pra eles, mano. Eles pegam tudo e colocam nas duas mãos. Eu queria colocar um escudo e um blaze coisa. Ah, né? Tenta colocar o escudo primeiro e depois o do blaze pra ver se vai. Será que vai? Ah, é verdade, mas agora eu já coloquei. Dá pra testar em outro vixe. Vídeo. Ixi. Vamos lá. Ó, tô conseguindo equipar que já cai. Já tá indo todos. Ah, o meu tá indo quase. É muito bonito ver essa cena de todo mundo se equipando pra batalha, todo mundo ficando preparadinho, é muito da hora isso, olha. Não, sabe qual que é o mais engraçado? Esse mod aqui não é só soldadinho, se a gente quiser, tem como a gente transformar os soldadinhos em magos, entendeu? Tem, só que mano. Isso aí, se o pessoal gostar, a gente pode trazer outro vídeo. É, dá pra fazer umas coisas muito loucas. Dá, isso aqui sim. É literalmente um mod infinito, tem muita coisa pra fazer, muita coisa legal mesmo. Kaique. Tá, deixa eu ver. Oi. Eu não queria te dizer não, mas eu acho que eu tô preparado, hein, mano. Mentira que você já preparou rápido assim. Eu acho que eu tô preparado. Ó, aqui na contagem, faltam 50 segundos. Mas, como eu sou uma pessoa assim, muito legal, eu vou dar um tempinho a mais pra você. Porque eu vi que você tá com dificuldade aí, tá difícil aí, né, Kaique? Tá muito. Eu posso dar pelo menos o rei antes? Pode, fica tranquilo. Eu coloquei o rei, relaxa. Deixa eu, vou dar o rei aqui. O problema é que eu dropo aqui a pepita, ninguém... Ah, boa, virou um rei. Nossa senhora, tá
muito zica, meu irmão. Sabe por que eu tô com medo? O quê? Se você ganhar essa aqui vai ser de virada, e de virada é pior. Nossa, é verdade, hein? De virada é mais gostoso. Ó, pelo menos eu não cantei vitória. Não, você foi humilde, humildade, tá, gostei. Foi humilde. Ó, eu acho que todos os meus soldadinhos aqui já estão equipados com a arminha dele, escudinho também, armadura nem se fala, tá tudo ótimo. Kaique, eu acho que eu vou dar o veredito e vou colocar meu rei aqui pra batalhar, hein? Colocar o rei, beleza. Já terminou o seu? Tá tudo pronto também, já terminei. Então tá, deixa só eu confirmar aqui, todo mundo que escuta. Perfeito, mano, vou tacar aqui a pepita na frente e vou ver quem vai pegar aqui pra ser o rei. Ele segue ou tem que tacar perto deles? Aí, Kaique, já tem meu rei, Já tem? Pode abrir se você quiser, pode abrir. Vai. Pode 3, tirar uma 2, 1 e valendo. Pode ir, Kaique, vai. Boa, foi. Eita, cadê tu? Aqui. Que isso, estratégia dele, mano. Não, mas olha aqui. Eita, o Kaique, ninguém você foi, não. Mano, você colocou teu... Ô, Kaique, é impressão meu, você nem colocou armadura neles. Hã? Você nem colocou armadura deles, né? O couro. Eu coloquei, eu deixei aqui, vem cá pra você ver. Olha aqui. Era pra eles correr e pegar, ó. Você tem que colocar separado, senão eles não pegam, Kaique. Nossa senhora. Ah, velho. É impressão minha ou você tá tomando outro esculacho aqui pra mim, ao vivo? Calma. Ô, Alexei. Já foi aqui, já morreu, aqui, ó. Eu quero, deixa eu mostrar a estratégia que tá vendo a minha mão aqui, ó. Tô vendo. Ó. Kaique, você roubou, você roubou. Mano. Ô, não coloquei não, mas eu tô tomando esculacho, eu tô. Pior que eu não sei, velho. Pior que eu não sei quem vai ganhar. Tá, ó, eu caí no chão, eu já peguei 4 mil de cara. Eu já peguei 7 teu aqui, só de brinco. Ah, você já ganhou. Mano, muito. Tá, mano. Deixa eu colocar mais 3 então. Pera aí, Kaique, olha aqui, ó. Tem uns vergonhosos teu aqui atrás, aqui, ó, esperando pra batalhar. Eu acho, sabe que sinceramente eu acho que se eu colocar mais uma horda de 3, o seu ainda mata os meus? Duvido você colocar, coloca aí. Tá, vou pôr aqui, ó. 1, 2, 3. Vamos ver. Na teoria, eu já ganhei. Vamos ver agora se com mais 3 ali, sim. O Kaique vai conseguir ganhar de mim ainda. Kaique, não. Se você perder pra isso, eu desisto de você. Não, não meu dá. Meu querido, olha aqui, ó. Tem um controle, entendeu? De obsidian que se caso eu perder, é arma secreta. Kaique, ó. Não tiro. Pode. Isso é roubo. Eu tiro. Vamos ver. Deixa eu ver, ó lá. Nossa! Tanto de negocinho meu tem. Senhora, que sacode que ele tá tomando. Não dá, velho. Mano, estratégia... Kaique, você tinha falado? É estratégia que ganha? É... Eu não falei nada disso. É a estratégia que ganha, né? Não, o que eu nem posso falar é a quantidade que eu coloquei o dobro no ganho. Ele colocou o dobro que eu tinha e ainda perdeu. Nossa, olha isso aqui, Kaique. Massacre. Acabou? Acho que tá acabando. Tem ou um tem outro mais tem um ainda? É, tá. eu acho que foi de base, hein, Kaique. Ué, acabou. Eles estão matando ninguém. Não, eles estão pulando, eles estão fora. Ah, não, time ali, ó. Ah, eita, aqui. Já foi de base. Acho que é o último. Ah, não, esse aqui é o porquinho. Nossa, eles mataram até o porquinho, velho. Tadinho, mano. E agora, acho acabou? Acho que foi, ganhou, aham. Meu Deus, Kaique, só nossa, tem azul no campo de surra. Batalha. Mano, ah não, tem mais um ainda vivo, Kaique, tem mais um aqui, ó. Deixa aí, deixa o meu sobrevivente aqui, ninguém... Deixou nada. Tem que ir pra batalha. Olha que pilantra. Kaique, quem é o vencedor? Opa, um escondidinho aqui, ó. Aqui outro aqui também, escondidinho. Não, deixa ele. Esconde. Não, tem que ir pra batalha, vai pra batalha. Não. Pera aí, meu preciosinho aqui, vem cá. Não se safa, vem cá. É, galera, eu acho que não é segredo pra ninguém. Aqui, o campo de batalha, só de eu olhar de cima aqui, mostra pra vocês quem realmente foi o grande vencedor dessa bagaça. Ficou 2-1, né, Kaique? Foi 2-1 pra você. Olha aqui, ó, vem cá, Alex aí. O quê? Ó o meu vitorioso aqui, ó, debuchando do seu. Esse aí? Esse aí que morreu? Tchau. Então é o seguinte, galera, pelo menos nesse vídeo eu levei a vitória, tá? Caso vocês queiram realmente que a gente continue trazendo essas batalhas aqui de bonequinho de argila, comenta muito, porque dá pra fazer mago, dá pra fazer com outras coisas muito zica. Só depende de vocês deixarem muito like nesse vídeo, fechou? Então é isso, galera, esse vídeo vai chegando ao final. Espero muito que vocês tenham gostado. Quem gostou e quer mais vídeo, tem que deixar muito like, se inscrever no canal e também comentar muito, que é importante pra saber o feedback de vocês nesse estilo de vídeo, fechou? É isso, galera. Eu vou nessa e fui!